só para agradecer a pessoa de toda a gente da Liga ao convite que me fizeram para estar aqui presente. Saberem também que é com agrado que a Câmara Municipal vai vendo as iniciativas que se vão desenvolvendo no âmbito da Liga. Também, no fundo, marcar o dia de hoje. Hoje o dia é o dia do combatente e coincide com um dia também muito importante para Portugal, que é o 25 de Abril, ao qual também os combatentes, também os militares, dedicam muito este dia. Embora cada vez se dedique menos aos militares, mas a verdade é que foram eles que contribuíram para que nós pudéssemos ter o 25 de Abril. E às vezes há quem se tenha esquecido já disso, mas a Câmara Municipal, no fundo, considera aquilo que é o trabalho da Liga. Vocês devem estar recordados que, já não sei se foi num almoço, foi num jantar, mas sei que foi num encontro destes, que nós falámos sobre a nova sede. E ainda não temos a nova sede, mas já tenho umas novidades para vos dar. Ou seja, ainda não temos pronta, mas a nova sede está em obras. Não sei se todos têm conhecimento disso, mas a sede vai ficar ali junto ao quartel do trem, ao antigo quartel do trem, agora onde é a Escola Superior Agrária, ali quando se vai para o Paiol, quando se vai para a Nossa Senhora da Conceição, onde eram umas antigas casas de função militares, está-se a recuperar toda ali aquela zona e vai-se afetar ali um conjunto de associações, dentre as quais está ali. E recordam-se também que nós temos falado que a Câmara Municipal arranjava a casa, isto é, dava a casa, e a Liga fazia a obra. Lembrou-se disto? Pois até brincámos aqui a ver depois quem é que faz de poder de pintor. Bom, mas aquilo que depois acabámos por fazer na parada disto. Ou seja, foi, arranjámos a casa já está, é da posse da Câmara, é daqueles prédios militares que passaram para a Câmara, e a Câmara, através de um protocolo, há de passar à Liga e há de passar com a obra feita, como é evidente. Eu gostava muito que lá para meados de setembro aquela obra tivesse concluída. Não vou me comprometer com isso, mas vou me comprometer com vocês estar pronto até ao final do ano. Dado que às vezes as coisas vão um bocadinho mais devagar do que aquilo que a gente gostava, para depois não me dizer, ah, disse que era em setembro, e não foi em setembro, foi só em outubro e novembro. Pronto, fica até ao final do ano prometido que, se Deus quiser, lá estaremos todos a inaugurar aquele espaço que é nosso. E eu digo que é nosso, não é só por ser da Câmara, da Liga, mas porque eu também sou sócio da Liga. E então também me sinto fazendo parte deste vosso grupo, deste claro. Vosso convite. Comi lá uma sopinha, mas não fiquem com pena de mim. Não fiquem com pena de mim, porque não é para isso, porque o meio-dia já começou cedo. Até fui lá ao Içado da Bandeira, depois do Içado da Bandeira fui à missa à Vila Buí. Também havia lá uma comemoração ligada aos veteranos lá do futebol e quiseram fazer uma missa. E depois houve lá um amigo que disse, é pá, tens de passar ali para um bar. Ah, passar ali para um bar. A passagem para o bar, sabe o que é que deu? A passagem para o bar deu 2 copinhos de líquido. Depois deu mais um bocadinho para calhar no forno. Depois, como era pouco, e até aí, havia o almoço a seguir, não é? Ainda deu umas favas uma sopinha, agora aqui comi outra sopinha. Tem que não me vão levar a malta ainda comer sobremesa, não é? Porque até tem que poupar em algum lado. Tem que calmar o estômago. Olha, isto era só para meter com vocês, para às vezes sorrir um bocadinho, porque acho que a vida às vezes prega-nos determinado tipo de partidas que às vezes não têm vontade de se andar a abrir, mas hoje é um dia de convívio, vocês devem-me aproveitar. Já vi que têm para aí umas viagens também previstas. Também têm para aí uns protocolos, podem negociar para aí uns descontos, aí de umas massagens, que as mulheres não devem custar nada. E também para de outras questões que vocês possam aderir para ter estes descontos. Por isso, olha, isto está no bom caminho. A sede também há de aparecer, se Deus quiser. E o que a gente só nos falta é que Deus nos dê saúde. E podes com toda a certeza, vamos ter a nova sede que tanto aspiramos. Uma vez que juntamos lá 4 dentro do nosso panelinho, que está cheio. Isso não implicou nem nos
desmotivou para não fazermos e continuarmos a trabalhar em prol de todos vós. Tentamos fazer o nosso melhor e a mais não somos obrigados. E tem feito bem. Agora, a nova sede há de ter novas condições. Foram criados novos protocolos aí com diversas entidades que iremos distribuir aí um panfletozinho. Tentamos fazer algo em prol da nossa associação. E convivemos. Estes convívios é para manter e para melhorar melhor do que isto. A inauguração tem que ser uma festa da Roma. A inauguração e convidar o Presidente também. Já nos tínhamos qualificado a pintar, já nos convocou. Eu não tenho de onde a falar. Obrigado. É aquela. A Câmara põe a casa e faz a obra, certo? É evidente que vocês disponibilizam-se e fazem o favor de ir lá almoçar. E aqui o nosso amigo Zé Lasson, é tu ao almoço? Obrigado também pelo convite. Estou aqui pessoalmente e também como Presidente da Junta de Freguesia da Assunção. Quase todos nos conhecemos. Fiquei bastante agradado com a novidade que o Sr. Presidente nos deu em relação à nova sede e fiquem a ter a certeza que no dia de inauguração alguma coisa a Junta de Freguesia irá colaborar. Irei colaborar com a vossa simpática organização e com o vosso trabalho. Não precisam de pintar, mas se calhar também oferecemos mais alguma coisa. Por isso, a Junta irá colaborar nesse dia de inauguração da sede da Liga dos Combatentes. Assim é, pessoal! Thank you.